Hoje eu vou estar falando sobre essas espadas de São Jorge, um cultivo bem diferente. Há 8 meses atrás eu ganhei 2 folhas, essa folha de espada de Santa Bárbara, essa outra é a espada de São Jorge e essas são mini espada de São Jorge. Vejam que coisa linda que estão essas plantas, estão maravilhosas. Esse vaso está cheio, esse também. Está precisando replantar. Quero falar do cultivo dessas plantas na água. Então, há 8 meses atrás eu ganhei essas 2 mudas. Coloquei aqui nesse recipiente com água. Vou mostrar para vocês o resultado. Essa outra também já emitiu bastante raízes. Então você pode estar cultivando elas dentro da água e dá muito certo esse cultivo. Essas 2 mudas são nativas. Essas lanças de São Jorge, eu ganhei essas 2 mudas e vou estar replantando. Vou estar usando esse vaso. Pedacinho de telha para fazer a drenagem. Coloquei os pedacinhos de telha. Coloquei aqui esterco misturado com terra, mas você pode estar usando o substrato da sua preferência. Essa planta é de fácil cultivo. Você pode estar colocando terra pura que vai dar certo, mas eu prefiro estar colocando esterco. Então, eu vou estar organizando aqui essas 2 mudas. E já volto para mostrar como ficou. Prontinho, minhas mudinhas já estão plantadas. Você pode estar cultivando essa planta com substrato ou dentro da água, como eu fiz com essas. Essas aqui pode pegar sol direto. Essas minis não gostam muito de sol, elas preferem um local sombreado. Pode ser cultivada dentro de casa. Essas aqui eu estou cultivando dentro de casa. E é isso, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo.